Enquanto os agentes internos são aqueles que transformam o relevo de dentro da crosta terrestre para fora, os agentes externos são aqueles que modelam e esculpem a superfície terrestre. Tal processo é longo e paciente, e normalmente leva milhões de anos. No Brasil, os agentes externos foram muito atuantes, resultando nas altitudes pouco elevadas no país. Um dos mecanismos que leva à transformação na paisagem é o intemperismo. Sua ação leva à desagregação das rochas e seus minérios por agentes diversos. O intemperismo físico é um processo mecânico, provocado pelas alterações de temperatura ao resfriar e aquecer por milhares de anos. A água em estado líquido decompõe os minerais das rochas, resultando em intemperismo químico. Já a decomposição e desagregação provocada por bactérias, fungos e raízes das plantas é chamada de intemperismo biológico. A modelagem do relevo terrestre é dada por dois agentes, a erosão e a sedimentação. A erosão é o transporte dos sedimentos, partículas e fragmentos de rochas resultantes do intemperismo, provocando desgaste progressivo. Já a sedimentação é a deposição dos sedimentos, geralmente nas partes mais baixas, como os vales e os fundos de lagos, lagoas, rios e mares. A erosão pluvial, com P, ocorre quando a água das chuvas escava o solo, transportando seus sedimentos. A erosão marinha é provocada pelas águas do mar, que desgastam o relevo litorâneo. A erosão fluvial, com F, é a ação dos rios, que progressivamente alarga suas margens e escava o seu leito. A erosão eólica é a transformação nas rochas provocada pelos ventos, fazendo com que partículas muito pequenas sirvam como uma espécie de lixa. Por fim, a erosão glacial é promovida pelo gelo, cujo acúmulo provoca forte atrito com as rochas ao se desprender. Temos ainda o ser humano como agente externo. A sociedade é um importante agente transformador da paisagem e modifica o relevo para atender suas necessidades, criando novas formas. Como exemplos de transformação, podemos citar a escavação e retificação dos rios, os cortes no relevo, a remoção de morros e a alteração das áreas litorâneas. Os impactos dessas ações podem ser nocivos à natureza e à própria sociedade, como a aceleração do processo de erosão e o assoreamento do leito dos rios. Muito bem, aqui termina a nossa videoaula. Espero que ela te ajude a atingir seus objetivos. Não deixe de curtir esse vídeo e se inscrever aqui no canal. Nos vemos em breve. Um abraço e até a próxima.